Atenção, você, torcedor do São Paulo ou torcedor de algum rival do São Paulo. Você deve se lembrar desse cara, né? Eu não fujo de nada. Deus poupou-me do sentimento do medo. Assim como ele mesmo disse, Juvenal Juvencio foi um dos grandes dirigentes mais destemidos e polêmicos do futebol brasileiro. E é por isso que o Radar Peleja de hoje conta a história de um dos maiores descontroles do Juvenal numa coletiva de imprensa. Tricampeão brasileiro à frente do São Paulo, ele estava acostumado a vencer. Ele estava presente tanto no fim dos anos 80, como naquele tricolor invencível, super campeão brasileiro. Além de ser um presidente participativo, nunca deixou de falar o que pensava para a imprensa. É por isso que, já no fim do seu último mandato e perto da aposentadoria, depois de uma eliminação, todo mundo esperava que o Juvenal não ia poupar ninguém na coletiva de imprensa do dia seguinte. Na Libertadores de 2013, o São Paulo foi um dos clubes brasileiros que mais investiram para levar a competição. Só que encontrou pelo caminho outro clube que estava focado em levar o troféu para casa. O Atlético Mineiro, do Ronaldinho Gaúcho, Diego Tardelli e Jô, atropelou o tricolor rumo à conquista daquele ano. E isso o presidente do São Paulo não ia aceitar, não. Conhecido por dobrar o bicho nos jogos importantes, que é o apelido para o prêmio que os jogadores recebem depois de uma vitória, Juvenal também era duro e tomava atitude logo depois das partidas. Quando ele se sentou na frente dos microfones, já fez a primeira reclamação: o campo do Atlético. Na época, o Galo decidiu mandar os jogos na Arena Independência, que é o estádio do América Mineiro. Isso pelo clima tenso que era criado pela torcida. Ou, como o presidente preferiu chamar... É uma arapuca, só que é uma arapuca triplicada, porque o governo do estado investiu 1 bilhão para fazer o Mineirão e não se joga lá, joga no Marapuca. E mesmo puto da vida com a eliminação, antes de contar as providências, ele fez questão de lembrar uma coisa para a imprensa. Eu sou o maior vencedor, dirigente que teve esse clube na história. Desde o Campeonato Brasileiro de 86, que terminou em 87, quem estava no banco era o Juvenal Juvencio. E eu que entrei em campo para dobrar o bicho na hora do pênalti, Campina. Até que enfim contou que simplesmente logo depois do jogo, não demitiu o treinador ou jogador encostado qualquer, mas mandou 7 atletas do elenco embora. E ainda falou como tem que se comportar o jogador que joga no clube dele. Nós afastamos o Juan, vocês tudo viram aí. Ficou lá, no purgatório. Hoje chamamos ele aqui, tá magrinho, arrumado, é assim que faz. Se instaurou ali uma zica de no mínimo 8 anos. Certo ou errado, não dá pra discutir que o Juvenal sabia o caminho dos títulos e se dava muito bem com os microfones. Será que é um cara como ele que vai fazer o tricolor ser campeão de novo? E você, torcedor São Paulino, sente falta da figura do Juvenal Juvencio? Comente, inscreva-se no Peleja e até o próximo Radar.